São Paulo em ação, na vitória contra o mal, na batalha contra o mal. Aí está o cidadão policial, nossa glória varonil, na defesa de São Paulo e do Brasil. Boa noite, sou Júlio César Bressolato, diretor social da BPESC e segundo-tenente da Reserva da Polícia Militar do Estado de São Paulo. São Paulo, 28 de junho de 2022. Solenidade de outorga da medalha Cidadão Policial. Convidamos as seguintes autoridades para a composição da mesa. Senhora presidente da BPESC, jornalista Cleusa Badanay. Coronel PM Robinson Cabral de Oliveira, comandante de operações da Polícia Militar. Tenente Coronel Eurício Rosa Godinho, comandante do 14º Batalhão da Polícia Militar de Osasco. Irmã Rosane Guedim, presidente do Hospital Santa Marcelina. Coronel PM Antônio Bezerra da Silva, presidente do Grêmio da Rota, Os Boinas Negras. Delegada de Polícia Civil Veterana, doutora Terezinha de Carvalho. Senhor Márcio Teixeira, presidente da Ordem dos Músicos do Brasil. Capitão Músico PM Jacin Feliciano, chefe de divisão musical do Corpo Musical. Tenente José Falcão, Relações Públicas do Grêmio da Rota. Doutor Marcelo Luiz Occhiuto, médico cirurgião oftalmologista do Instituto Tadeu Cinzental. Pedimos a todos que puderem, fiquem em pé ou em posição de respeito para o canto do hino nacional brasileiro. Pela própria natureza, prefere esse papo e no poderoso, que teu futuro espelha essa grandeza.
Livro Cidadão Policial criou a ABPESP, Associação para a Valorização Policial do Estado de São Paulo, fundada em 7 de agosto de 2013, com o objetivo de sair do papel para ações de valorização propriamente dita. Criou-se então a medalha Cidadão Policial, oriunda de sua obra, o livro Cidadão Policial. A ABPESP não cobra, nunca cobrou e nem cobrará mensalidade dos seus associados. A medalha Cidadão Policial é outorgada por meritocracia, sem nenhum ônus para o agraciado. O principal objetivo da nossa presidente, como cidadã civil, é levar para a sociedade o valor do ser humano que existe por detrás da farda, o reconhecimento e valorização do policial militar, que antes de ser um policial, é um cidadão reconhecido pela Constituinte de 1988. Passamos a palavra agora para a senhora presidente, Cleusa Badaná. Agradeço a Deus a oportunidade. Está dando para ouvir ou precisou o microfone? Está dando? Então, agradeço a Deus a oportunidade de nos encontrarmos aqui esta noite com saúde, né, pessoal? Durante uma pandemia, né? Somos privilegiados com a bênção de Deus. Boa noite a todos, boa noite a todas. Cumprimento a mesa na pessoa da nossa querida irmã Gedine, presidente do Hospital Santa Marcelina. É com grande alegria que estamos aqui para homenagear valorosos cidadãos policiais. Policiais que fizeram história em sua trajetória com os nossos veteranos de rota. E aqueles que estão marcando dia a dia a sua história nas funções que cumprem na ativa. Para nós da ABPESP, esta solenidade é um marco na história de nossa trajetória, desde o lançamento do nosso livro Cidadão Policial, em junho de 2010, até os dias atuais. Pois hoje estaremos lançando oficialmente o nosso hino da ABPESP, uma conquista ímpar. Faz parte deste contexto de conquistas o empresário Sebastião Luiz Pereira Lima, meu esposo, que faleceu dia 17 de 6 de um mal súbito e que neste momento estaria aqui conosco. Quem os conheceu levará sempre na memória seus 10 mil colaboradores, centenas de milhares de crianças do projeto Bola e Cidadania. As nossas iniciativas perante a instituição Polícia Militar sempre foi apoiada por ele. Senhora Presidente, eu vou pedir licença quebrar o protocolo para fazermos uma justa homenagem ao empresário senhor Sebastião Luiz Pereira Lima, que muito fez pelo Brasil e grande apoiador da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Seus 10 mil colaboradores terão sempre a imagem do homem simples e justo. Faremos um minuto de silêncio, peço ao maestro da banda da Polícia Militar do Estado de São Paulo que execute o toque de silêncio, por favor. Pedimos a todos que puderem ficar em pé, mas que se unam. Estou aqui nesta noite, convidada pela Cleusa,
para prestigiar os homenageados, os agraciados desta noite, e dizer o quanto é necessário que tanto o profissional, o policial, como qualquer outro profissional, é necessário a valorização. E hoje, essas pessoas que estão na rua diuturnamente, sempre pensando nas pessoas, nas comunidades, nas cidades, merecem o nosso carinho, o nosso reconhecimento e a nossa homenagem. Eu quero agradecer a oportunidade de poder estar entre vocês nesta noite e poder trazer aqui o abraço de toda a comunidade hospitalar e dizer, aqui a gente vê algumas pessoas que nós conhecemos, mas o quanto esses profissionais são nossos parceiros do dia a dia. Estamos numa região, a Zona Leste de São Paulo, uma região tão populosa, num hospital de atendimento público à saúde, o quanto nós necessitamos dessa parceria e o quanto nós a temos. Encontramos como profissionais, como amigos, como usuários do sistema. E assim nós vamos construindo a nossa vida. E é necessário que nós possamos caminhar sempre juntos e que possamos construir um mundo melhor. Cada um com o seu saber, com o seu fazer, construímos um mundo melhor para nós e para as pessoas. Que Deus abençoe cada um de vocês, principalmente os policiais nesta noite, com suas famílias. Tenham sempre a luz, a proteção de Deus e que sejam sempre iluminados. Tenham sabedoria e paz em suas vidas. Que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigada, Cleusa. Obrigada, senhora irmã. Com a palavra agora a senhora Tenente Coronel Eunice Rosa Godinho. Boa noite a todos, senhoras e senhores presentes. Pega de surpresa na palavra, mas sempre há algo que possa ser dito. E eu me sinto extremamente prestigiada ouvindo a irmã falar sobre a Polícia Militar. A nossa amiga Cleusa Badanai, jornalista, que teve a iniciativa desse evento, é uma amiga já de longa data, que mesmo enlutada com a perda do marido em poucos dias, preocupou-se em fazer esse evento da melhor forma possível para valorizar os nossos policiais militares. Então, minha gratidão é enorme, porque como policial militar, como oficial da Polícia Militar, há mais de 30 anos, eu acompanho o cotidiano dos nossos guerreiros, dos nossos guardiões, como eu gosto de chamar, agora atualmente comandando a cidade de Osasco, já há 2 anos, e nós sabemos do sacerdócio que é a função de um policial militar. Eu ainda hoje, conversando com 30 recrutas que eu acabei de receber no meu quartel, eu dizia a eles que estar sob a farda cinza bandeirante é mais do que uma profissão, é uma missão, é um legado, é um sacerdócio, e é necessário que se tenha dom para isso. Porque o policial militar hoje, como bem a irmã disse, está em todos os lugares, estamos em todos os municípios do estado, não hesito em dizer que na melhor polícia do Brasil, a gloriosa Polícia Militar do Estado de São Paulo, nos 645 municípios, 24 horas por dia, em todos os lugares, no frio, na chuva, no sol, protegendo o cidadão paulista, um cidadão que ele nem conhece. Ainda um pouco antes de vir para cá, eu estava indo à minha residência para me trocar, e uma patrulha de Osasco, no centro de Osasco, patrulhando a Antônio Agu, para quem conhece, né? Aqui temos
o tenente Falcão, que foi veterano do 14º Batalhão. Antônio Agu hoje é o primeiro, o maior comércio varejista do Brasil. Então, uma área extremamente movimentada. Osasco é uma cidade de 700 mil habitantes. E uma patrulha de bike que nós temos ali, patrulhando Antônio Agu, foi acionada porque um cidadão adentrou ao Shopping Plaza com uma faca para matar a ex-companheira, que é funcionária de uma loja. E pela intervenção dos policiais dessa patrulha de bike, ele foi detido, foi encaminhado para a delegacia e um feminicídio foi evitado. Então, é com muito orgulho que eu visto a farda cinza bandeirante que eu represento a Polícia Militar do Estado de São Paulo. Ainda jovem, né, 19 anos de idade, quando eu vim lá do interior da minha terra, Piedade, minha mãe está aqui, com esse sonho de defender pessoas, e esse é o nosso legado, servir, proteger as pessoas do Estado de São Paulo. Eu creio que apenas próximo de nós, ou ali ao lado, da Polícia Militar, está a área da saúde, que salva a vida todos os dias. Mas eu digo aos meus policiais que o simples fato deles estarem estacionados numa esquina, com a viatura, fardados, equipados, evita que os roubos aconteçam, que os furtos aconteçam, que os homicídios aconteçam. Então, nós temos sim uma missão. E o reconhecimento da jornalista Cleusa, da nossa profissão, do nosso legado, da nossa missão, é motivo de extrema alegria para todos nós. Agradeço a presença de todos, agradeço a oportunidade de estar aqui representando a Polícia Militar do Estado de São Paulo, sendo homenageada, porque os senhores podem ter certeza que eu faço isso de coração. Eu digo que eu não sei fazer nada mais além de ser polícia. Muito obrigada a todos a minha melhor continência. Ele está aqui presente, vai dar uma palavrinha muito rápida, porque ele está com uma agenda repleta de compromissos também, assim como o nosso delegado e outros aqui. Então, Major Palumbo, por favor. Senhoras e senhores, boa noite ao nosso delegado-geral da Polícia Civil, Dr. Nico, a minha continência, Coronel Eunice, a nossa comandante. É muito cedo para que eu possa ainda ter qualquer relação de abandono da Polícia Militar. Eu ainda me sinto vestindo a mesma farda e eu tenho certeza que esse sentimento ele vai perdurar para o resto da minha vida. Senhora Cleusa, muito obrigado pelo convite. Hoje era um evento que deveria acontecer na Câmara Municipal, mas infelizmente por causa até do que aconteceu, do falecimento do vereador Arnaldo Faria de Sá, e a assunção da cadeira de vereador, policial, militar que sou, policial que nós estamos também representando a nossa corporação do Corpo de Bombeiros na Câmara Municipal, infelizmente não houve possibilidade e tempo hábil para que nós fizéssemos lá. Mas eu falei para a senhora que eu viria para que a gente tivesse toda a garantia e que nós tenhamos um evento no futuro, que nós tenhamos toda a organização devida para que a gente possa prestar a homenagem dos valorosos policiais civis, militares e que todos que compõem a sociedade viva de São Paulo, que ela tem, eu tenho certeza, muito orgulho das nossas polícias e de tudo que a gente faz em defesa das pessoas. Esse é um trabalho que não pode parar e que precisa ter todo o apoio das autoridades, dos parlamentares, do governo, porque nós atendemos a população, e a população precisa muito dos nossos serviços. Também agradecer a todos aqui que estão participando. Cara, desse evento. Eu me sinto honrado e agraciado pela senhora Cleusa Badanó ter nos unido, embora o Álvaro participou do Corpo Musical nos anos 60 e eu dos anos 2000, nós acabamos nos unindo através da Cleusa e resultou nesse arranjo do hino da VPS que nós iremos ouvir agora, sobre a regência Maestro Subtenente Mota. Faremos o lançamento oficial do hino da VPS com a participação da banda e coral masculino do Corpo Musical da Polícia Militar, unidade sesquicentenária e a mais antiga da corporação. Música.
Pedimos que se posicionem para receberem a medalha Cidadão Policial. Senhor Delegado-Geral de Polícia Civil, Dr. Oswaldo Gonçalves Nico. Coronel PM Robson Cabral de Oliveira. Tenente Coronel PM Eunice Rosa Godinho, comandante do 14º Batalhão de Polícia Militar. Capitão PM Jacen Feliciano, chefe de divisão musical do Corpo Musical. Tenente Músico PM Júlio César Pedro Solar. Thank you.
pedimos que se posicionem para receberem a medalha de cidadão policial. Senhor Marco Antônio, apresentando o senhor vereador Arnaldo Faria de Sá, em memória. Coronel PM Omoro de Jorge Cerqueira, veterano da Roca. Delegada de Polícia Civil, doutora Terezinha de Carvalho. Subtenente PM Sérgio Ricardo Vilas Boas, do Corpo Musical da Polícia Militar. Primeiro Sargento PM Fabiano de Moraes Guimarães, do Corpo Musical. Primeiro Sargento Israel Adriano Mendes da Cunha, do Corpo Musical. Segundo Sargento Davi Matias, Corpo Musical. Cabo PM Ronaldo Coque Júnior, do Corpo Musical. Primeiro Sargento PM Alexandre Freire Ribeiro, do CPA N7, Guarulhos. E Dr. Marcelo Luiz Oquilto, médico cirurgião oftalmologista. Thank you.
pedimos aos senhores e senhoras que retornem à atividade. Dando continuidade, primeiro sargento PM Alexandro Teixeira de Oliveira, primeiro batalhão de choque da Rota. Segundo sargento Alexandre Roberto dos Santos, primeiro batalhão de choque da Rota. Cabo PM Silvio Dias Pereira, primeiro batalhão da Rota. Soldado PM Eugênio Souza Santos, primeiro batalhão da Rota. Primeiro sargento PM Eufrásio Rodrigo Espigolon, 27º BPMI, Jaú. Cabo PM Deise Cândido Fernandes, do 27º BPMI, Jaú. Cabo PM Tiago Olivieri, do 27º BPMI, Jaú. Cabo PM Cirlei Aparecida de Jesus Carvalho, do 27º BPMI, também de Jaú. Soldado PM Fábio dos Santos Carvalho, 20º BPMI, Jaú. E soldado PM Luiz Augusto Menegasso, 27º BPMI, Jaú. Do Marasco, gente fina. Parabéns, parabéns.
Vamos chamar todos os veteranos da rota. Major PM Aparecido, Denani Júnior. Segundo Tenente PM Jonas Alves da Silva. Segundo Tenente PM Amarildo Aquiles José Bernardo. Segundo Tenente PM Sidney Martins Lemos. Segundo Tenente PM Celso Tamborelli. Subtenente PM José Roberto de Almeida. Terceiro Sargento PM Olívio Bezerra. Terceiro Sargento PM Silvio Luiz da Silva. Segundo Sargento PM Davi Paes Lemos. Ficou bom. Opa. Se ela provar. Pedimos aos senhores e senhoras que retornem aos seus lugares. Já pensou, se não me engano? Acho que já. Acho que tem mais uns 10 aí. Acho que tem mais uns 10 aqui. Acho que a última leva vai ser agora. Se não me engano. Até que fim, hein? Eu sou primeira já de quando eu aposentei, eu nunca tive uma medalha. É o cabelinho. Como é o nome desse senhor aqui de gravata vermelha? É? Bom, dando prosseguimento. Senhor suboficial da Força Aérea Brasileira, Antranik Kassatyan. Os demais todos veteranos da rota. Primeiro Sargento PM Carlos Alberto Araújo Carvalho. Primeiro Sargento PM Aparecido Ribeiro da Silva. Primeiro Sargento PM Eduardo José da Silva. Terceiro Sargento PM Oswaldo da Silva Lobeio Machado. Cabo PM Benedito do Nascimento. Cabo PM Oswaldo Pires da Silva. Soldado PM José Carlos Secato. Soldado PM Ismael Jesus de Oliveira. E Soldado PM Turcio Roberto Modesto. Vai lá, o juiz. Vagabundo. Botar na sua orelha. Deixa eu auxiliar o Ferreirinho aqui, ó. Carvalho. Ele não tem muito certo. Ali não tava pegando. Pega aqui.
Já foi a época. É, estamos aí. Grande Ribeiro. Senhoras e senhores, vamos encerrar a solenidade. Antes de passar a palavra para a nossa presidente Belo, eu só queria fazer um comentário da fora do protocolo. Eu acompanhei a Cleusa
desde o momento que a família dela faleceu. Vai tirar uma foto. E desde o dia do falecimento do marido dela, ela ficou preocupada com esse evento e pensou várias vezes em cancelar e não cancelar, porque era o sonho dele e sempre colaborou com a polícia militar, mas tem que seguir. Como ela me disse, uma ligação no telefone, volta meia-noite e pouco, eu vou nesse evento nem se tiver que trazer o meu caixão. Então é isso, eu só quero que todos uma salva de palmas para a senhora Cleusa pelo empenho da ligação do evento. Ela passa a palavra para o senhor. Senhores, por favor, tomem seus assentos para que a gente possa dar a nossa solenidade para encerrar. Antes de encerrar a nossa solenidade, eu gostaria muito de que os senhores veteranos ficassem em pé. Não temos um telão aqui, mas iríamos fazer homenagem ao nosso Relações Públicas, Sargento Everaldo Borges de Souza, que muito foi colaborador da nossa DPESP e que tombou, como todos sabem, o Covid. Estendendo a nossa homenagem a todos os policiais que tombaram o Covid e ao nosso eterno senador Major Olímpio Gomes, que teve uma grande participação na minha entrada e vida na instituição Polícia Militar. Então, fica aqui os nossos agradecimentos, senhores veteranos, a esse ilustre personagem que foi o Sargento Everaldo Borges de Souza. Cleusa, poderíamos nós, veteranos, tirar uma foto? Os veteranos aqui, ó, para a gente homenagear o Muito Everaldo. A todos os veteranos. Eu não poderia deixar de encerrar sem te agradecer a presença de todos e dizer aos agraciados: sejam felizes com a nossa medalha de valorização do cidadão policial, porque nela vai um pouquinho do nosso coração. Eu também não. Do meu esposo. Deixa eu colocar naquele canto ali. Aqui, ó, você parece que tem gatilho ali já. Só um minutinho.
vamos centralizar lá. Aqui, ó. Ganha. Oi, obrigado. Ah, tá perfeito. Não, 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 não. Você bateu com o flash da... Ah, da automática? Encaixou. Saiu, seu flash? É, saiu, ajudou a... Isso é o meu, né? É, saiu na iluminação daqui. Uma iluminação violenta. Tira a foto? É. O ombro ali. Joia. Tira uma foto aqui pra filhota do papai aqui, ó. Tira, tira lá. Aqui, papai, vem cá. Oi. Papai, vem cá, tira uma foto pra filhota. Ah, é verdade. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Ah, tá. Você vai pegar onde vem e pega. Olha. Boa. Bonito. Anota aí, vou colocar no Face Rubens Carvalho Ribeiro. Face Rubens. Tem no. Aqui, a roda, aqui vocês não tem a roda inteira, é tudo, tudo é coisa do grupo. Né? Da onde que ele é? Irmão nosso. Chefe, foi nessa. Olha.